gente, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. É no meio dessa correria que eu os percebo nesse vídeo. Tô precisando muito fazer mercado, mas eu só vou comprar, assim, o essencial. Porque... avião passando. Porque hoje eu vou lanchar to have a tea time with my friend Karen. Vou na casa da Karen pra gente ter um chá da tarde, porque tem muito tempo que eu não a vejo, desde que ela casou eu não a vi. E ela mudou de apartamento, então, tipo assim, sabe? Tô indo lá comprar os trem. Vamos lá comigo, vamos lá, vamos lá. E eu meio que espero que dê tempo, porque são 3h59. E ela falou, ah, vem depois das 5. Só que deve demorar uma hora pra eu fazer o brownie que eu vou fazer. Porque não é qualquer brownie. Eu mostrei pra vocês o brownie que eu vou fazer. Que é o brownie do biscoito, né? De Natal. Dá pra decorar, né? Que tem um kit que você faz todo o esqueminha de decorar o brownie. Vamos ver se vai dar tempo. Ai, hoje o dia tá uma loucura. E o Brasil ganhou ontem de novo. Dessa vez, quem fez o gol foi Casimiro. E foi isso. Cada vlog, o Brasil ganhando o jogo, hein? Hein? O Hexa vem. Vlog umas meio vibe de Copa, né? Tá meio diferenciado esse ano. O nível da correria é nem filme e mercado. Mas uma coisa vocês podem ter certeza, a trilha sonora é música de Natal. Ai, meu Deus do céu, é legal e é desesperador porque você sabe que o caos tá chegando. O caos de Natal. Obrigada, minha filha, olha. Ai. Gente, tava meio desesperada, à toa, não preciso dessa correria. Já falei pra Karen que eu vou chegar atrasada. Já aceitei. E até prendi meu cabelo diferente pra evitar os arrepiadinhos. Agora vamos lá fazer o brownie. Holiday Gingerbread Man Brownie Kit. Let's do it. O que que nós vamos precisar? Meia xícara de óleo, 2 colheres de água, água tem, 2 ovos. E parchment paper or aluminium foil, que significa papel manteiga ou papel alumínio. Preheat oven, baking powder. Vai dar errado. Porque tá falando pra assar aqui numa assadeira que não tem tamanho, não cabe no meu forninho. Não cabe. E agora, José? Hã? E agora? Se acho que nós quiser fazer do meu jeito, acho que não vai rolar gingerbread man não, tá? Essa é a opção que eu tenho e eu espero que dê certo. Temos... peraí. Temos o cutter. Que bom, porque eu não tenho isso ainda. Temos sprinkles. Temos icing. Esse vocês já conhecem. E a massa. Tá, vamos lá. Pra misturar tudo, né? Então vamos lá. Óleo. Assim fica mais bonito. Ah, é 1/4, gente. Só isso aqui. Que bom. Duas tablespoons. Ah, eu comprei, eu nem mostrei pra vocês. Mas eu finalmente comprei colheres medidoras. Uma colher de tablespoon, colher de sopa é igual a 15 ml. Hashtag fica a dica pra você. Foi um pouquinho a mais, tudo bem? 2 ovos. 2 ovos. Inclusive, no mercado comprei uma balinha que eu gosto, que eu sou filha de Deus, eu mereço comer uma balinha enquanto eu faço um brownie. Uma das minhas favoritas. Misturar, colocar pra assar, foi. Vai ficar fazendo barulho agora que eu botei o forno pra pré-aquecer. Misturar isso aqui. Acho que temos. E lembrando que é brownie, não é bolo, né? Então a textura é diferente mesmo. Brownie não é bolo de chocolate. Brownie é um bolo que é menor de chocolate, né? Mas que ele é molhadinho por dentro e crocantezinho por fora, assim. Vamos ver se vai dar certo o meu planejamento. Eu espero que dê certo. Coloquei o aluminium foil na travessa que eu mostrei pra vocês e vou colocar massa agora. Coloquei no forno, tem uns 5 minutos, 10 minutos e tá com um cheiro maravilhoso. Tô feliz. Será que vai dar certo, gente? Eu espero que sim. Eu realmente espero que sim. Olha só, tirei do forno e parece que tá tudo bem. Esse pedaço aqui parece que tá meio queimado, né? Eu coloquei o ventilador aqui na frente do bolo pra esfriar logo. O que que eu vou fazer? Vou colocar parchment paper. Deu certo ou não deu? Não tô entendendo. Eita, tá quebrando! Agora eu vou cortar. É pra esse lado que corta. Tá falando pra cortar nas beiradas. Então vamos tentar. É a parte que ficou meio queimada, sabe, meninas? Acho que não vai dar pra cortar aqui. Ai, meu Deus! Já comecei a... Ai, peraí. Tem que dar, né? É mais um biscoito do que um brownie. Eu acho que não era pra ser tão difícil assim, era? Esse pedaço não vai rolar. Vamos para esse. Esse ficou melhor. Aquela sambadinha aqui, ó. Tenho certeza de que tá cortando. Gente, olha isso. Isso aqui tá biscoito. Ai, não sei o que eu faço, eu vou tentar aqui. Achei esse cortador ruim, viu? Ruim. Cortador não pode ser de plástico, não. Sei lá se isso vai dar certo. Acabou, gente. Não dá pra fazer mais aqui no canto, não. Olha só que maravilha. Deu 3 bonequinhos. Era pra dar 8. Porque eu não tô com a forma do tamanho certo, né? Esse pedaço aqui virou biscoito, aqui atrás tá grudado no papel alumínio e aqui queimou, ó. Top! Incrível! Tentamos! Claro que eu vou comer o resto, mas eu vou tirar esses aqui pra decorar e pra levar pra ela. Como tudo já tá meio errado, eu vou passar a faca em volta aqui do desenho, só pra ter certeza que cortou. Ó, não tinha cortado direito. Acho que é melhor eu passar um palito, né? Tá com uma cara que vai dar errado, gente. Eu vou chegar lá sem nada. Muita água pra passar embaixo dessa ponte aqui ainda, viu? Olha o momento de tensão. Cortador ruim. Entenderam? Vou desmontando o bolo pra não desmontar o boneco. Segura o boneco. Ahá! Vou tentar colocar aqui, né? Eu ainda tenho que decorar, mas eu só vou ver se o tamanho vai dar. Ai, gente, é lindo! Vai dar. Tô fazendo uma bagunça aqui. Ok, temos os brownies e aquele jeito, né, gente? É bolo, então não ficou perfeito e eu acho que a massa ficou alta pro cutter também, então não ficou tão certinho o corte, mas tá tudo bem, vamos decorar agora. E eu vou decorar que nem na caixa... Opa, não dá pra ver. Ah, assim, ó. Vou decorar que nem essa caixa aqui mesmo, tá? Não vou inventar moda. Já são 5h40. Estou 40 minutos atrasada. Ai, meu Deus. Não tem como ficar bonitinho, não, gente? Ai, ai. Ele ficou meio estranho, né? Vamos ver se os próximos vai melhorar. Nossa senhora, esse negócio aqui do icing. Ops. Gente, desculpa chatear vocês com esse bolo. Com esse brownie. É mais difícil do que parece, eu juro. Ai, eu acho que eu tô entendendo como funciona, peraí. Vamos pro próximo, vamos tentar, vamos continuar tentando. Vamos ver se esse vai sair melhor. Eu acho que eu tenho que apertar no bolo só na hora que eu tiver o formato. Olhinho. Quase que eu faço o olhinho fechado. Olha! Ó! Foi sem querer. Gente, melhorou muito do primeiro pro segundo. Ai, fechou a bolinha. Tava aberta ainda. Bom, sei lá. Sorrisão. Nossa, se foi um sorrisão mesmo. Agora roupinha diferente, que nem o outro boneco. Gente, a casa foi mais fácil do que fazer esse bolo, do que esse brownie. Tá tudo errado, olha que feio. Ai, meu Deus. Terceiro e último. Vamos ver se sai melhor. É, pelo menos tô me divertindo e eu espero que vocês estejam se divertindo também. É, melhor não, né? Não vai ficar, claramente. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Esse ficou com um sorriso mais reto, né? É, mais antipático. Eu vou misturar as duas roupas e vou fazer 4 botões. Então, a manga vai ser ondulada. A perna vai ter 2 traços. Então, minha mão tá até tremendo. Gente, esse era um projeto que eu achei que ia ser fácil. Imagina os que eu já sei que vão ser difíceis. Como está na caixa. Como está na vida real. Gente, tá um barato isso aqui. Bom, tentei. Agora eu acho que se eu guardar isso aqui, vai melar, né? Porque o icing, ele demora a secar. Qual que foi o primeiro? Foi esse. Tá molhado ainda. Vou levar no prato. O brownie ficou meio biscoito, mas teve um pedaço que ficou que nem bolo. Ficou bom, viu? Que nem brownie, né, na verdade. Só pra ser sincera com vocês, eu não gosto de dirigir esse horário. Porque é muita luz... e muito escuro ao mesmo tempo. Muita luz vinda dos carros e muito escuro. As ruas são muito escuras esse horário. É, já tô quase chegando. Faltam só 2 minutos. Bem pertinho aqui de casa, na verdade. E os cookies / brownies estão sobrevivendo. É que é difícil olhar pra esse formato e não chamar de cookie, né? Que é um gingerbread man, né? Então, fazer um brownie. Ai, que frio! Me arrependi de não ter vindo com mais blusa. Quando que é o próximo jogo do Brasil? Ainda não sei. Tem que olhar lá pra me preparar. Look at her! This is the cutest thing I've ever seen. Here we go. Oh, should I eat the head? I'll eat the head. Yeah, start with the head. Okay. Let's be drastic. I feel violent. Good? Oh my gosh. Not so good. Yay! I love chocolate. It's so cute. Wow, I need to get the recipe. It's Walmart.com. It's so popular. Baking kit. Yay! E a Karen ainda fez chá pra nós de hortelã. É isso aí. Obrigada, amiga. Tenho fome. Bom, lá na Karen foi incrível. A gente ficou conversando, tomando chá. Ela experimentou o brownie, ela gostou. Mas realmente, assim, a massa é muito boa. Eu só não soube assar, né? Tanto é que a gente teve pedacinhos que viraram biscoito. Agora eu vou jantar, já são 8h30. Fiz um macarrão ao molho gorgonzola. E eu tô com muita fome, por isso eu vou bater essa pratada, porque eu mereço. Hoje foi um dia puxado. Essa semana tá bem agitada, na verdade. Toda essa semana tá agitada, então... tá sendo puxado, mas vale a pena, sempre vale a pena. Agora eu vou me acabar nesse lindo prato de macarrão delicioso. E eu já volto aqui pra gravar, porque a Karen e o Kesley acabaram me convidando pra fazer um passeio com eles no domingo. Então eu vou aproveitar e vou juntar nesse vlog aqui pra vocês também. Eu espero que vocês gostem. Vamos lá! Partiu ver a Christmas tree acendendo. Eu tô um pouco atrasada porque eu tava tocando violão e eu não vi a hora. São 4h37. A árvore acende às 5, pelo que eles falaram. É muito perto aqui de casa, não dá nem 5 minutos de carro. Eu estou com um cristal de gelo na orelha. Tipo um floco de neve, sabe? Olha só, música natalina, versão brasileira, é isso. Aqui eles têm um pedacinho que é pra dar presente pras crianças, então todas essas caixas ali, ó, são presentes, né? E o pessoal entra nas filas pra pegar. Tem várias outras atividades que Karen e eu vamos ver agora. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Gente, um pônei! Meu Deus do céu! Que coisa bonitinha, minúscula! E aí, Karen, tá realizada? I love the pony. If I was small, I would ride it. Gente, um camelo. É a primeira vez que eu estou vendo um camelo pessoalmente. Que doideira. Oi, meninas. Tudo bom? Tem esse presentinho que elas falaram que representa pelo menos todas as nações do mundo, porque todas as nações têm pelo menos uma dessas cores na bandeira, né? Que é amarelo, preto, vermelho, branco e o verde ou azul. Esse é green or blue, this one? That one's green. Green, verde, right? Red. Ok. Karen já fez a dela, vou botar a minha agora. Ó, tinha uma fila ali pra tirar foto com o Papai Noel. Aí a Karen falou o quê? Não, essa fila tá muito grande. Mas a gente encontrou uma outra fila que é a fila do quê? Hot Chocolate. Hot Chocolate. E essa vale a pena? Aí sim vale a pena. Ah, essa vale a pena. Yes. And I think that they're not only giving hot chocolate, but also... So then it's like a mint. Yeah. Peppermint. Hot peppermint hot chocolate. Which is my favorite. Yeah. Vocês verem meu óculos? A Karen e eu estávamos comemorando porque não estava chovendo e o evento estava podendo acontecer e começou a chover, gente. A gente falou e ela falou, ah, senti uma gotinha. Aí eu falei, ah, eu senti duas. Aí na hora que eu vi meu óculos já estava todo molhado. O evento que era pra durar, sei lá, pelo menos umas 3 horas, durou 60 minutos, 1 hora. Que pena, mas muito legal. Muito bacana a igreja tomar essa iniciativa. Eu já toquei aqui nessa igreja. Eita, eu tô tentando tirar aqui que eu levei o carro na concessionária e eles botam esse negócio de papel. Ai, tirei. E é isso, agora eu vou pra casa. Vou... Eu não sei se eu faço sopa, se eu começo o próximo vlog. Eu acho que eu vou começar o próximo vlog, porque daí eu já continuo pro resto da semana, porque senão esse é o projeto mais difícil. Aquele lá que eu falei pra vocês que eu ia fazer, eu já vou começar ele agora, mas provavelmente ele vai ser um dos últimos vídeos que vocês vão assistir, porque vai demorar pra fazer, vai demorar pra editar e vai demorar pra postar, tá? Então, assim, podem manter as expectativas e curiosidade aí pra tentar entender o que tá acontecendo, o que é esse projeto, mas por enquanto é mistério. Só me desejem boa sorte enquanto vocês estiverem assistindo esse vídeo, porque eu já vou estar no meio do projeto. Ai, Jesus, agora vamos pra casa, ficar quentinha. Então, vamos ver quantos graus. São 6 horas da noite, 6 horas da tarde, 6 horas. Está 58 Fahrenheit. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por ficar até aqui. Deixa aqui embaixo nas suas sugestões o que vocês querem ver ao longo do nosso vlog, mas tem alguns comentários que eu já tô anotando, inclusive perguntas para o nosso Q&A específico e especial de Natal. Então, se você tem alguma dúvida sobre Natal, alguma situação que eu já passei no Natal, qualquer coisa relacionada a Natal, coloca aqui embaixo, tá? Vai ter um Q&A, um perguntas e respostas somente sobre Natal, a partir do que vocês colocarem aqui nos comentários, tá? E é isso, gente! Natal chegou, né? Tá chegando. Hoje já é dia 4. Faltam 20 dias agora. É. E agora eu vou limpar meu óculos, senão eu não consigo dirigir. Beijo, até o próximo vlog. Chegou o e-mail. Depois eu vejo. Deixa eu mudar vocês pra olhar. Chegou um, né? Igual a 500 e... 500. Tudo bem?